de youtubers. Batalha com Olinato versus Jorge Nato. Mano, eu não acredito que você fez isso. Muito feio. Pô, tem que pegar a comida, vai queimar, mano. Na sessão, escrevi fazendo janta. Tem fogo na tuque e acabei queimando a janta. Já tô nessa track com a wax, que nem ponta. Puxa é Minecraft, tipo rag, blocos, blocos, netherite. Mas é sério, por favor, tu podia mudar de vida. Ontem eu acordei e vi o teu canal na tal. Desculpa a bagunça que eu fiz. Eles deram a missão